sabia que novas regras de trânsito entraram em vigor? E algumas alterações estão relacionadas à Carteira Nacional de Habilitação, a CNH. A Dica CT de hoje é sobre esse assunto. A Lei 9.503, que instituiu o Código de Trânsito Brasileiro, sofreu uma grande alteração ano passado, através da Lei 14.071, de 2020. Essa lei entrou em vigor a partir do dia 12 de abril de 2021. Destacam-se, dentre essas alterações, a pontuação limite para a instauração do processo de dirigir, que passou dos 20 pontos durante um ano para 40, 30 ou 20, dependendo da natureza da infração cometida. Se o condutor tiver cometido duas infrações de natureza gravíssima, o limite de pontuação para a instauração do processo de suspensão de dirigir passa a ser 20. Se o condutor tiver praticado durante 12 meses uma infração gravíssima, o limite passa a ser 30. E se ele não tiver praticado infrações de natureza gravíssima, ele vai aproveitar 40 pontos durante 12 meses. Para aqueles que exercem atividade remunerada, profissional, o limite sempre será 40 pontos, independentemente da natureza das infrações. Outra alteração importante foi a validade da Carteira Nacional de Habilitação. Ela passou a ser de 10 anos para condutores até 50 anos de idade e de 5 anos para condutores entre 50 e 70 anos de idade, como era anteriormente. Para condutores acima de 70 anos, o limite passou a ser de 3 anos. Por fim, a última alteração que merece destaque é sobre o porte da Carteira Nacional de Habilitação ou permissão para conduzir veículo automotor. Tal como já ocorre com o documento de licenciamento, o documento de habilitação passou a ser também de porte dispensável. Isso significa que, se o condutor for abordado na via pública, a autoridade, tendo acesso ao sistema e verificando que o condutor está devidamente habilitado, não haverá infração por falta do porte. O Educa Trânsito está de volta na semana que vem com mais dicas. Até lá!